Então, pessoal, vamos. A gente está iniciando aqui mais uma aula com o nono ano, tá? Então, por favor, abra seus livros na página 32. A gente tem Connecting with History. Então, conectando com a história. E aí, nessa primeira questão, a gente vai ter um textinho, vai ter um mapa, que você vai conseguir entender melhor a questão da localização do surgimento do inglês, os povos que invadiram a Bretanha e tudo mais. A gente já vai partir para a segunda questão, a do you remember, tá? Viruses and bacteria, então, viroses e bactérias. Look at the pictures below. They are representation of choice for bacteria and coronavirus. Do you know the difference between bacteria and viruses? Do you remember learning in science? Read the definition and complete with the right word. Então, basicamente, você vai ter que ver qual a diferença de uma bactéria para um vírus. Vocês lembram disso em ciências? Eu não. Pode... Eu não. E aí você vai ter que colocar bacteria ou viruses na definição, lá da definição. Na letra A, a definição é are microorganisms that consists of a single cell. Sometimes cause diseases and the other cause things to decay. Então, são micro-organismos que consistem em uma única célula. Alguns tipos podem causar doença e outras bactérias. Então, letra A, bacteria. Coloquem aí. Bacteria. Letra B, are infective agents that typically consist of a nucleic acid molecule in a protein coat too small to be seen by light microscope and able to multiply only within the living cells of a host. Então, viruses. Então, são os vírus, tá? Bacteria. Bacteria, o segundo. Virus. Sem gracinha, cara? Sem gracinha? Terceira questão. Look at the diseases listed below and say they are examples of diseases caused by bacteria or, deixa eu say that aqui again, or viruses. Então, a gente tem que ver o nome das doenças abaixo e você vai dizer se é uma doença causada por uma bactéria ou por um vírus. Se for bactéria, coloca B. Se for vírus, V. Então, cólera. Cólera. Bactéria. Measles. Vírus. Viruses. Influenza. Vírus. Viruses. HIV. Vírus. É um vírus. Sim. E é uma bactéria, irmão? Tanto é que o HIV, se não me é Human Insufficient Viruses. Tipo, é o vírus da insuficiência humana, algum tipo. Por isso que é HIV. Tuberculose. Bacteria. E é peste. Tuberculose. E a peste. Yersinia pestis bacteria. Ok? Deixa eu só ver uma. Só uma coisa aqui. Tuberculose a gente também. Só tem B, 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 B. Só tem B. A tuberculose é causada por uma bactéria. Então, é. B. Vai ser bactéria também. Então, bactéria, vírus, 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 bactéria, bactéria. Na quarta questão, vou ler para a gente adiantar um pouquinho, tá? Por causa do... A gente tem que sentar. Check your answers in activity 2 by listening to the audio, watching the video, how pandemics spread. Então,
Cheque as respostas da atividade 2, ouvindo o áudio ou assistindo o vídeo How Pandemic Spread. Então, vocês podem, em casa, marcar aí, procurar no YouTube esse vídeo, que vocês vão encontrar como as pandemias se espalham. Quinta questão. Listen to the audio or watch the video How Pandemic Spread again. Then answer true or false. Então, a gente vai ter que colocar verdadeiro ou falso de acordo com o áudio. Vou fazer o seguinte. Vamos lá. Deixa eu... Primeira. The advent of the Industrial Revolution 10,000 years ago is one of the causes bacteria and the viruses were spread between cattle and humans. Então, a Revolução Industrial, o advento da Revolução Industrial há 10 mil anos atrás, foi uma das causas da disseminação de bactérias e vírus. Verdadeiro ou falso? Falso. Na verdade, o que foi o advento da Revolução Agrícola. Então, coloquem falso aí. É falso. Pandemic, segundo. Pandemics are epidemics that go global. Então, as pandemias são epidemias que vão a nível global. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro, true. Uma pandemia é uma epidemia em nível global. É isso aí, todo mundo tem bastante informação sobre isso, né? Próximo. Measles are caused by contaminated water. Então, falso também. Não, o que você pega com água contaminada é cólera. E não sarampo. Measles é sarampo. DNA from the bacteria that causes... Vamos lá? Próximo. DNA from the bacteria that caused tuberculosis has been recovered from the remains of Egyptian mummies. Então, DNA da bactéria que causa tuberculose, tá? Foi recuperado de... Como é que eu posso dizer? Poxa, essa palavra está na ponta da língua. De restos de múmias egípcias, digamos assim. Verdadeiro. Então, o pessoal conseguiu ver que até no Egito Antigo já tinha tuberculose. Pronto, então, verdadeiro, true. Próximo. The virus responsible for the Black Death was recovered from a pit in London. Então, a bactéria... o vírus responsável pela morte negra foi recuperado de um poço em Londres. Errado, porque não é um vírus, é uma bactéria, na verdade. Então, bota falso. Many scientists think the Black Death originated in China. Então, muitos cientistas pensam que a morte negra se originou na China. Verdadeiro. True. Sexta questão. The extract of help. Verdadeiro. Então, vai ser true ou bem não. Falso, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso, verdadeiro. Deixa eu ver aqui. Sexta questão. The extract of how pandemic spread mentions many bacteria and viruses. Which one are common in your area? What do people do to avoid spreading these diseases? Então, o pedaço da história que a gente veio do como as pandemias se espalham menciona algumas bactérias e vírus. Quais são comuns na sua área e o que as pessoas fazem para evitar a disseminação dessas doenças? E aí falou de tuberculose, COVID-19, álcool em gel e máscara. Mas algumas, por exemplo, sarampo. A gente toma o quê contra o sarampo? A vacina. A vacina. Então, essa vocês podem responder em português, tá? Então, quais são os comuns aqui?
Sarampo, chikungunya também. Teve alguns casos que apareceram. E aí, vacina. Hoje em dia, álcool em gel, máscara, a gente tá usando para evitar... Dengue. Dengue também, é verdade. E tem vacina? Tem, minha filha. Tem vacina também. Mas dengue, por exemplo, como é que a gente evita... A disseminação. Aquele negócio da água que tem que virar exatamente. Água. Pra... Evitar deixar a água empoçada. Então, pessoal, isso é brincadeira, vocês estão brincando muito. Essa questão aí vocês vão responder. Qual é o nome desse bichinho mesmo? Por favor. Por favor, Gelo, senta aí. Mosquito. É só uma não, dois. Sétima. In trials compared the diseases you wrote about in activity 5 to dimension the same diseases, how about the ways to prevent their spread? Então, em trios, compare as doenças que vocês escreveram na atividade 5. Vocês mencionaram as mesmas doenças. Quais os meios de prevenção para a disseminação dessas doenças? Então, é algo parecido com o que você fez na outra, tá? Então, podem completar aí também. Pode responder com o Pedro, né? Deixa para colocar as doenças e no sétimo colocar como se imuniza, né? Pronto, pode fazer assim, fica melhor. Coloca no sexto o nome das doenças que são comuns aqui e no sétimo como prevenir essas doenças. Porque algumas não tem como você se imunizar, né? A dengue você não se imuniza, o chikungunya também não. Você vai... Oi. As respostas podem variar. Então, se alguém copiou isso aí da... do vídeo, tá errado. Oi? Porque das doenças vem variar, as respostas podem variar, então a resposta é pessoal, você vai, cada um vai responder de um jeito. Então, oitava questão, the infographic below is about one of the diseases mentioned in the audio video, how pandemics spread. Read the information and answer the questions. Então, o infográfico abaixo é sobre uma das doenças mencionadas no áudio do vídeo, como as pandemias se espalham. Leia a informação e responda às perguntas. Então, é sobre o sarampo, né? Imaginei os sintomas, febre... Deixa eu dar um zoom aqui, porque tá difícil para eu ler, então. Ainda tem essas manchinhas vermelhas também pelo corpo. Olhos inflamados e vermelhos. Nariz escorrendo. Garganta inflamada e tosse. Tosse? Então, vamos para a página 35. Então, pergunta aí. What disease is the infograph about? Is it a bacteria or a virus? Então, qual a doença o infográfico está falando a respeito? É uma bactéria ou um vírus? Então, vamos votar? Vai sobre sarampo. Certo? Vírus. Opa. É sobre sarampo. Sarampo é. A disease. Uma doença. Causada. Por
Uma doença causada por um vírus. Para colocar o que na letra A? Oi? É para colocar o que na letra A? Não tá vendo a tela. Tá. Você não podia ver a tela? Aí. Ah, apareceu aqui, desculpa, foi mal. Não, sem problema. Só pra... Porque às vezes fica com problema. Não... Eu acho que tá compartilhando, mas não tá. Já aconteceu isso várias vezes. A letra B. What kind of information about the disease does the infographic provide? Que tipos de informação o infográfico mostra, tá? Então a gente tem aí sintomas. Então, acho. Não tem tanta coisa para escrever. Vocês podem reduzir um pouco. Olha, coloca aí. Symptoms, que são os sintomas. The vaccine, a vacina. Também a gente pode ver algo como complicações. Já brincando muito, pessoal. E etc. Então podem colocar sintomas, a vacina, complicações, etc. Como é que o 10 não vai desenhar? Oi? O 10 não vai desenhar. Vamos lá. Nona questão em trios. Faça uma pesquisa por mais informações sobre uma das doenças que vocês falaram sobre na atividade 6. Aí você pode falar de uma das que a gente estava discutindo, sei lá, dengue, chikungunya. E aí vocês vão escrever, tá, no caderno de vocês. O tipo de informação dada no exercício 7. Então, basicamente, vocês vão pesquisar sobre uma dessas doenças e vai fazer um infográfico no na décima questão, parecido com essa do sarampo. O senhor pode escolher só um pouquinho para eu poder tirar o print? Tá. Por exemplo, eu vou falar sobre a dengue. Então, eu vou colocar quais são os sintomas da dengue. Coloca quais são os sintomas. Vou falar o meio de transmissão, é através do mosquito. Vou falar se há vacinação para dengue ou não. Não há. Então, vamos fazer esse tipo de... Colocar esse tipo de informação aí. Tá certo? Então, marquem aí essa décima questão que vocês vão ter que fazer em casa. Vão precisar de pesquisa de tempo. Então, anotem aí que vocês vão fazer em casa. Ok? Casa. Tá certo. Cara, não tô achando graça nenhuma essas brincadeiras. Não, você tá querendo brincar. Não tô achando graça não, cara. De verdade. Eu não sei.
Tá bom, mano. Tá bom, você tá aqui, pai. Já pediu pra você parar de brincar, tá, gente? Vamos lá. Então, seguindo. Vamos para a página 36. Vou falar um pouco sobre a voz passiva. Essa voz. Observem aí. Primeiro ponto. Compare the sentences below. Compare the sentences below about the viruses and bacteria. Então, compare as sentenças abaixo sobre vírus e bactérias. Are the sentences saying the same in the two columns? As frases estão dizendo a mesma coisa nas duas colunas. Veja aí, Mycobacteria tuberculosis e Yersinia pestis. Primeira coluna. Cholera is spread by contaminated water. Na coluna 2. Contaminated water spreads cholera. Então, água contaminada espalha a cólera. Letra B. Tuberculose is transmitted by bacteria. Então, a tuberculose é transmitida por bactéria. Bacteria transmit tuberculose. Então, a bactéria transmite a tuberculose. Letra C. DNA from the bacteria that caused tuberculosis has been recovered from the remains of the Egyptian mummies. Então, DNA da bactéria que causa tuberculose foi recuperado de restos de múmias egípcias. Então, people have recovered DNA from the bacteria that caused tuberculosis from the remains of the Egyptian mummies. Então, as pessoas recuperaram DNA da bactéria que causa tuberculose de restos de múmias egípcias. Letra D. The virus responsible for the Black Death was recovered from a pit in London. Então, o vírus responsável pela morte negra foi descoberto, foi recuperado de um poço em Londres. Deixa eu ver. Se a gente traduzir ao pé da letra, é morte negra. Mas eu não sei se em português se chama... Deixa eu confirmar aqui. Black Death. É a morte negra. Vamos lá, continuando. Morte negra aqui. Então, vamos lá. Se vocês perceberem, as primeiras frases aqui estão sempre na voz passiva. Tá? O que é a voz passiva? Quando a gente dá ênfase, não daquele poder, o sujeito fazendo o verbo. A gente dá uma, o sujeito fazendo a ação. A gente vai dar um foco na ação em si, não focando no sujeito. Então, vê o exemplo. A cólera, água contaminada, espalha, dissemina a cólera. Então, a gente tem o sujeito e tem a ação. É a água contaminada que espalha a cólera. Só que aqui a gente vai inverter os papéis. A ação que é importante. Então, cólera, o objeto, a gente vai focar nele, é espalhado, disseminado por água contaminada. Então, o foco aqui foi no objeto, na cólera, ao invés de ser no sujeito da frase. Segunda questão. Read again the following sentences from activity one, then underline the subject in each sentence. Então, leia novamente as frases da atividade 1,
e sublime o sujeito de cada frase. Letra A, qual é o sujeito? Tuberculoses. Muito bem. Certo, senhores? Puxa, vou ficar falando com vocês quantas vezes. Não, vocês não têm idade para isso mais, não. De verdade. Letra B. Qual é o sujeito? Bacteria transmit tuberculosis. Bacteria. Então, letra A, tuberculose. Letra B, bacteria. Terceira questão. Match the subject you underline in activity 2 to the right explanation below. Então, relacione os sujeitos que você sublinhou na atividade 2 com a explicação abaixo, a explicação correta abaixo. Então, letra A, bacteria in sentence B is an example of cause in active voice. When the subject is the person or thing that does or is responsible for the action of the verb. Então, primeiro ponto, vocês vão completar com bacteria, a palavra, e a letra B. Então, bactéria, na frase B, é um exemplo de oração na voz ativa, quando o sujeito é a pessoa ou a coisa que faz ou que é responsável pela ação do verbo. A estrutura da sentença é sujeito, um verbo ativo, mais um complemento. Então, essa vai ser a voz ativa. No segundo exemplo, nós temos tuberculosis in sentence A. Então, tuberculosis na frase A. Então, completa aí com tuberculosis e com a letra A. Certo, Gabriel? Tá fazendo? Oi? Pronto, no primeiro ponto você tem bactéria, bactéria. E A, na primeira é bactéria e B. No segundo é tuberculose e A. Ok? Então, tuberculose na sentença A, na frase A, é um exemplo de oração na voz passiva. O sujeito é a pessoa ou coisa que é afetado pela ação do verbo. O sujeito, ele é afetado pelo verbo. Ele não é responsável, não é ele que faz a ação. Ele é afetado pela ação. E a estrutura da frase é sujeito, depois o verbo to be e o passado participe do verbo principal mais o complemento. Tá certo? Então, vamos lá. Alguns pontos importantes. We can use the active voice, focus on who or what does something, or the passive voice, focus on who or what receives something, to talk about the actions and events. Então, nós podemos usar a voz ativa, que foca em quem ou o que fez algo, ou a voz passiva, que foca em quem ou o que recebe algo, recebe a influência de algo, para falar sobre ações e eventos. Próximo. We can also use the passive voice when it's known or when it isn't known or isn't important who does or did the action. Bacteria and viruses were spread between cattle and human 10,000 years ago. The cure to COVID-19 has been searched with or without success so far. Então, nós podemos usar a voz passiva quando nós não sabemos ou não é importante quem fez ou quem faz a ação. Tá? We can use by to say who did the action. Então, nós podemos usar o by para dizer quem fez a ação. Exemplo. Many diseases are caused by bacteria and viruses. Então, muitas doenças são causadas por bactérias e vírus. Então, o by está indicando quem fez. Então, quarta questão.
Underline the verbs in passive voice of the sentence below. Which tense are they? Então, ele vai ter que sublinhar os verbos que estão na voz passiva e dizer que tempo verbal é esse. Então, na letra A, o verbo é is spread. Quarta questão, letra A. Qual é o tempo verbal aqui? É o simple present. Letra B. A gente vai sublinhar o has been recovered. Has been recovered. É uma galinha. Começa has been recovered. Qual o tempo aqui? Present perfect. Pô, cara, tá difícil. Tá brincando muito, muito mesmo. Por último, temos o was recovered, que é no simple past. Vocês estão brincando demais. Não estou acreditando que uma sala com 5 pessoas vou ter que pedir para sair, gente. Não estou acreditando, não. Oi? Quinta questão. The table below summarizes how the passive voice works with different tenses. Complete with the information missing, using recover for regular verbs and do for the irregular ones. Essa questão não tem o que fazer. Então, tá mostrando como é que fica os verbos aí em cada tempo verbal, em alguns dos principais termos verbais, na voz ativa. E na voz passiva, então, por exemplo, simple present, ele tem o verbo recover, recovers, na voz ativa. Na passiva ele vai ficar is or are recovered. O verbo do or does, na voz ativa vira is or are done, na voz passiva.
E assim você vai ver em todos os outros tempos. No passado simples, no present perfect e no past perfect. Então, seguindo, temos aqui o English is fun, coisa divertida. Are you good at solving logical problems? Então, você é bom a resolver problemas de lógica. Então, a science teacher assigned an essay about viruses, bacteria and vaccines. The teacher noticed that out of 100 students, 50 of them wrote about viruses, 20 wrote about bacteria, and 12 wrote about viruses and bacteria. How many of the 100 students wrote about vaccines? Então, isso aqui é matemática básica, né? Então, um professor de ciência pediu para os alunos escreverem um artigo sobre vírus, bactérias e vacinas. Então, o professor notou que dos 100 alunos, 50 escreveram sobre vírus, 20 escreveram sobre bactéria e 12 escreveram sobre vírus e bactérias, certo? Sobre ambos. Quantos alunos dos 100 escreveram sobre vacinas? E aí? Quantos alunos falaram sobre vacina? Sim. Eles tinham que escrever sobre vírus, bactérias e vacinas. Dos 100, 50 escreveram somente sobre vírus. 20 apenas sobre bactérias. Então, 30. 12 escreveram sobre ambos, vírus e bactérias. E quantos escreveram sobre vacinas? 18. Vamos lá, então. Eu entendi aqui agora. O livro disse aqui que era 42, mas não faz sentido nenhum isso. Dos 100, 50 foi sobre vírus, 20 sobre bactérias, já dá 70. 12 escreveram sobre ambos. Aí já dá o quê? 82. Só pode ser 18. 42. 42? Ah, eu acho que é porque eles não contaram com... Os que falaram sobre bactéria, eu acho. Por causa que eles falaram. Não, mas ainda assim é apagado. Então, essa parte aí no quadradinho, vocês colocam que 12 alunos falaram sobre bactéria. Pode ser. Não faz sentido nenhum aquela lógica ali. Né? Não sei. Não sei nem se eu tô vivo amanhã. A gente que você está. Não, tá a mesma coisa. No quadrinho é pra colocar o quê? Oi? A resposta que vai ser 12 alunos escreveram sobre vacina. Você pode escrever em português mesmo. 12 alunos falaram sobre vacina. Vamos lá, vamos lá. Página
Próxima página, página 39. Isso. Primeira questão. Deixa eu uma coisa aqui, só um minuto. Read the table about great inventions in medicine. Then write sentences about the inventions using the passive voice for the model. Então, leia a tabela sobre grandes invenções na medicina. Depois, escreva frases sobre as invenções usando a voz passiva. Siga o modelo. A gente aí, ó. Many bacteria, penicillin e cure. Alexander Fleming. Então, many bacteria not cured by penicillin, which was invented by Alexander Fleming. Então, muitas bactérias são curadas pela penicilina, que foi inventada pelo Alexander Fleming. Então, temos que escrever as frases aí utilizando a voz passiva e a tabela. Então, vamos lá. Vou apagar aqui, tá? Oxi! Apaga a mão. Acho que é pra fazer. Oxi! É verdade, vamos lá. Letra B. Measles is prevented by vaccine, which was invented by Maurice Hilleman. Letra B. Is prevented by vaccine. Letra C.
Rabies is treated by vaccine, which was invented by... Opa! Só uma informação aqui que eu troquei, tá, gente? Isso aqui é sobre a segunda. A primeira que criou foi Maurice Hillman. Corrigir a informação. Letra C, rabies is treated by vaccine, which was invented by Louis Pasteur, essa foi. A letra C, smallpox prevented by vaccine, which was invented by Edward Jenner. Nativo americano? Sim. Eu tô nervoso na hora. Não.
Não, às vezes que eu falei, o professor da faculdade, em alguns períodos, ele era americano, numa disciplina específica. Todas as aulas eram em inglês. Mas a maioria das vezes, fora esse contexto da faculdade, era em bate-papo normal, assim, conversa de besteira. Eu não tinha motivo de ficar nervoso com nada. Se cometesse algum erro, cometer erro conversando normal em português, não tem. E até porque, se a comunicação está fluindo, um ou outro erro pontual, não influencia tanto assim, não. Vamos lá, segunda questão, página 40. Complete the sentences below using the verbs given in passive voice. Então, complete as frases abaixo usando os verbos dados na voz passiva. Letra A. BCG vaccine was named after the two scientists who achieved the first genuine success in immunization, Albert Camus and Camille Wedding. The vaccine has been used for immunization since 1921. Senta aí, por gentileza, o celular caiu no chão. Então, a vacina BCG, tá? Ela recebeu esse nome, foi nomeada por conta dos dois cientistas que conseguiram obter sucesso, a primeira imunização genuína. Albert Comet e Camille Wedding. Então, foram as duas pessoas responsáveis aí pela vacina e por isso que é o BCG. The vaccine has been used for immunization since 1921. Então, a vacina está sendo usada, é utilizada para imunização desde 1921. É essa vacina que a gente toma logo quando nascemos, que todo mundo tem a cicatriz no braço, essa vacina. Eu conheço uma pessoa que não tem no braço. Eu não tenho não, sabia? Não tem? Não tomou não a vacina não? Eu tomei, mas eu não tenho não a marca no braço não. Ah, entendi. Você tomou, mas não ficou com a cicatriz, não é? A maioria das pessoas acaba ficando com a cicatriz. Então vamos lá. Então, primeiro espaço, meu papai, what's named? Ei, Flone. Senhora. Sabia que tu tem que tomar essa vacina de novo? Mãe, tu falou com o bebê, Fê. É, mas ela tem que estourar. Tem que ficar, Marquinha. Ah, foi meu filho. E depois, has been. De novo a CVB, viu? De novo. E a cara da CVB? Já tá tudo bem, né? Letra B. The origin of smallpox isn't known, but evidence of the virus was found in Egyptian mummies from the 3rd century BCE. In 1746, the modern smallpox vaccine was introduced by Edward Jenner. Smallpox has been eradicated. Então vamos lá. Primeiro espaço, isn't known. Não é conhecido. Isn't known. Não.
professor. Oi. Não. Muda bastante ao longo da minha vida. Quando eu era criança, pequena, eu gostava muito de questão de direito e tal, eu queria ser juiz. Quando eu era adolescente, eu queria ser químico, queria fazer química. Aí depois, já quando eu estava na faixa dos 18 anos, 17, 18 anos, que eu decidi que eu queria ser professor de inglês. Não, pode mudar a minha vida. Sou novo ainda. Tenho 25. Não sei o que. Então, vamos lá. Então, vamos lá. Então, a varíola. A origem da varíola é desconhecida, tá? Não é conhecida. Mas evidências do vírus foram encontradas em múmias egípcias do terceiro século. Em 1796, a vacina moderna da varíola foi introduzida por Edward Jenner e a varíola foi erradicada. Então, foi was found. Por último, has been eradicated. Vamos lá, letra C. Rabies is spread when an infected animal bites or scratches a human or other animal. It's been known since around 2000 before Christ, about 17,400 human deaths all the world were caused by the disease in 2015. Então, a raiva ela é espalhada pela mordida ou arranhão de um animal infectado a um humano ou outro animal. Ela é conhecida desde 2000 anos antes de Cristo. E cerca de 14.400 humanos morreram por todo o mundo. Perdão. 17.400 mortes humanas pelo mundo foram causadas pela doença em 2015. It's been known it would cost. E por último aqui, letra D. Measles is easily spread through the coughs and sneezes of infected people. About 20 million people a year are infected, mostly in the developing areas of Africa and Asia. The spread of measles had been interrupted in Brazil in 2016. However, some outbreaks have been identified again in the country since 2018. Então,
O sarampo, tá? Ela se espalha facilmente através de tosses e espirros de pessoas infectadas. Cerca de 20 milhões de pessoas são infectadas por ano. A maioria em países em desenvolvimento. A maioria em áreas de desenvolvimento da África e Ásia. A disseminação da... Poxa, acabei de dizer o nome da doença, esqueci. Pois fugiram da doença agora que eu tô falando. Esqueci o nome em português. Não, sarampo. Sarampo. Falei e esqueci. Então, a disseminação do sarampo foi interrompida no Brasil em 2016. Contudo, alguns casos ainda foram identificados novamente no país desde 1918. Então, vamos lá. Are infected. Eu tô vendo a tua resposta. Had been interrupted. É no parágrafo? Não tinha luz. Tá gravando. Já falei com você, né, gente? Terceira questão. Write questions in passive voice using the prompts given. Então, a gente vai ter que escrever perguntas na voz passiva usando as palavras que foram dadas aí. Letra A. Which diseases have you been vaccinated against? Então, que doenças você foi vacinado contra? Letra B, which diseases were you first protected against?
Which diseases were you less protected against? Check your certificate of vaccination, then answer the question from activity 3 using the passive voice, give complete answers. Então, cheque a sua carteira de vacinação e então responda as perguntas da questão 3, usando a voz passiva e dê respostas completas. Pode escrever, dá tempo de escrever. Então, vai ser o seguinte, você vai observar a sua carteira de vacinação e vai responder essa questão. Ah, quando foi, que doenças você foi vacinado contra? Foi vacinado contra sarampo, sei lá, gripe, acho que vocês, HPV, essas coisas. Letra B, quais doenças, não, que doença você foi vacinado primeiro contra? Outra, que doença você foi vacinado primeiro? Vou colocar. Qual foi a que você tomou por último? E há quanto tempo você não é vacinado? Pronto. E é para responder essas perguntas usando a voz passiva e usando, dando respostas completas. Quinta questão. É, em pares, pergunta e responda as perguntas da atividade 3. E anote as respostas dos colegas. A gente vai passar para a próxima. Sexta, para falar para a classe inteira a resposta dos colegas da atividade 5. A gente vai passar também. Vamos para online mind map. Então, um mapa mental online. Tá? E a gente tem aí esse mapa mental da... do sarampo. Então, começa. São um vírus, a história, a disseminação, sintomas, complicações, tratamento e prevenção. Então, observem bem esse mapa mental. After having discussed about the disease you were vaccinated against, let us create an online mind map. Então, depois de ter discutido sobre as doenças que vocês foram vacinados contra, vamos criar um mapa mental online. E aí vocês vão fazer isso em casa também.
tá? Em trios, escolha uma doença que vocês falaram sobre. Let's practice. Você pode escolher, para ficar mais fácil, se você quiser. Vocês não vão ter aquela questão que vocês vão fazer um infográfico sobre uma doença? Lembra dessa? A décima questão que eu falei, para vocês fazerem em casa. Você vai ter que pesquisar sobre uma doença e fazer um infográfico. Então, aqui você pode fazer essa questão sobre a mesma doença, porque é uma pesquisa só. Não precisa pesquisar sobre mais de uma. Então, vou pesquisar por mais informações sobre a doença e seguir as ideias sugeridas no MindMap. Então, o que, é que você vai colocar? Se é uma bactéria, se é um vírus? A história, quando é que foi descoberto? As maneiras de disseminação dessa doença, como é que ela é transmitida, os principais sintomas da doença, possíveis complicações, tratamento e prevenção. Tá? Depois tem acesse o site Zen Mind Map no www.zenmindmap.com. Registre um e-mail válido e comece a fazer o seu mapa mental. Na quarta questão, publique seu mapa mental e compartilhe o link com os colegas usando a mídia social permitida pela sua escola, Instagram, essas coisas. Seguindo, an abstract. Então, um abstrato. An abstract is a short summary of a report, speech, or academic paper. Read the abstract below and answer the question. Então, um abstrato é um pequeno resumo de um relatório, um discurso ou um trabalho acadêmico. Leia o abstrato abaixo e responda as perguntas. Abstract. The Justinianic plague, which started in the 6th century, was lasted to the mid-8th century. It's thought to be the first of three historically documented plague pandemic causing massive casualties. Historical accounts of molecular data suggest that the bacterium Yersinia pestis is as an etiological agent here, represent a new high coverage 79-fold Y pestis genome obtained from the 6th century skeleton recovered from a southern German burial site close to Munich. The reconstructed genome enabled the detection of 30 unique substitutions as well as structural differences that have not been previously described. We report ideals in those affecting the Leakey family transcription regular gene as well as non-synonymous substitution in the NRDE, FADJ, and PCP genes that have been suggested as plague virulence determinants or have been shown to be upgraded in different models of plague infection. In addition, we identified 19 false positive substitutions in a previously published lower coverage Y pathogenome from another archaeological site of the same time period in a geographical region that's otherwise genetically identical to the high coverage genome sequence reported here, suggesting low genetic diversity of the plague during the 6th century in rural southern Germany. Então, esse texto aqui não é do livro de vocês. Foi colocado aqui bem. Aliás, é um texto acadêmico, tem uma linguagem bem complicada. Mas vamos lá. Então, vou ajudar vocês. Letra A. What is the abstract about? Sobre o que é esse abstrato? It's about the result of research related to the bacterium Yersinia pestis and its genome. Então, é o resultado de uma pesquisa relacionada à bactéria Yersinia pestis e o seu genoma. Então, vou apagar aqui escrevendo o quadro. Sim.
Então, letra A. Related. You're seeing. So é questão 1 da página 42. Página 42, deixa eu ver. Letra B. What did the scientists have to study in order to obtain the genome? Então, o que os cientistas tiveram que estudar para obter o genoma? Eles estudaram um esqueleto do sexto século, do sul da Alemanha, em Munique. Eu vou colocar. Vai perder o finalzinho, falta pouco tempo. Vai acabar logo. Letra C. Are these examples of passive voice? Are there examples? Tem exemplos de voz passiva? Yes, letra D. What kind of language do you find in the abstract? Formal or informal? Why? Então, que tipo de língua você encontra no texto verbal? No texto, no abstrato, perdão. Formal ou informal? Por quê? Eu acho formal. É um texto acadêmico. Letra D, letra E, the abstract is part of a scientific article. Where was this article published? Então, o abstrato é uma parte de um artigo científico onde foi, onde esse artigo foi publicado. It was published. Molecular biology and evolution. Vamos lá, a segunda questão, nós temos molecular biology and evolution. Oi? É porque às vezes não era pra ser. Peraí. Mas foi uma nota boa, foi uma nota boa. Dependendo do curso, ele passaria. Vamos lá? Mas foi bem, parabéns. Não pense assim, não pense assim, ter uma nota boa. Então, molecular biology and evolution. Bota aí,
Beleza, beleza. Estou só finalizando aqui para botar a última página do livro. Vamos lá, então, essa aqui é uma revista científica. Então, pessoal, esse texto foi de uma revista científica, tá? Foi publicado. Por que esse texto foi publicado em inglês? Você pode escrever em português o motivo pelo qual você acha que esse texto foi publicado em inglês. Na terceira questão, leia o parágrafo abaixo e cheque as respostas da atividade 2. Na quarta questão, senta aí, pessoal, por favor. Arthur, senta aí. Quarta questão é para a gente fazer uma discussão, mas não vai dar tempo de a gente fazer essa discussão. E, por último, aquela autoavaliação que vocês sempre fazem, tá? Então, essa só respondo, falta terminar essa segunda. E você vai colocar o porquê você acha que o texto é um texto científico que foi publicado numa revista científica. Por que foi publicado em inglês, mesmo o coisa sendo feita na Alemanha? Porque inglês é a língua mais. Você vai colocar, porque você acha. Então, pessoal, finalizamos o livro. Vou finalizar aqui a chamada também. Tá certo? Feliz ano novo para vocês. Tá certo. Tenta escrever, colocar pequenininho no livro, se conseguir. Pelo menos um resumo. Feliz ano novo, pessoal. Beijo vocês.